E aí pessoal do YouTube, eu sou o Gabriel Tech, trazendo aqui mais um vídeo para vocês. Vamos começar o vídeo de hoje, é o vídeo para a gente estar trazendo a análise da Lenovo HY01, uma pulseira inteligente com vários recursos que eu testei por mais ou menos 2 meses, né? E essa análise vai ser bem definitiva, pois como eu disse, testei por um bom tempo. E antes da gente prosseguir a análise, já deixa o seu like, se inscreve no canal e se você se interessar em comprar, os links vão estar na descrição, beleza? E vamos para a análise da Lenovo HY01. Vamos com a gente? Bem, pessoal, de começo, falando sobre sua construção e como ela fica no braço, ela é bem discreta, né? Ela vem aqui com uma pulseira de silicone que, pelos dias que eu passei com ela, né, meses que eu passei com ela, se mostrou bem resistente. Apenas a sua tela, né, que é de plástico, se você passar em alguma superfície, por exemplo, o cimento, encostar, ela vai arranhar, então é bom você deixar com a película de plástico que já vem nela, ou então comprar uma película de vidro. Mas em questão de construção e confortabilidade, ela é muito boa, fica bem no seu braço, tem a regulagem e tudo mais, e eu gostei bastante de sua construção. Bem, mas o que eu acho que vocês mais querem ver é as funções da Lenovo HY01. Bem, pessoal, tocando uma vez no botão, né, que é um botãozinho bem discreto aqui, ele vai mostrar a hora, data e porcentagem de bateria. Clicando de novo no botão, tocando, né, ele mostra quantos passos você deu, e no outro mostra os seus, ele começa a monitorar seus batimentos cardíacos, que ele dá um toque de 3 segundos, né, um intervalo de 3 segundos. No tocando de novo, ele mostra quantos quilômetros você percorreu, quantas calorias você queimou, e se você não tiver conectado com o aplicativo, da pulseira e no celular, ele vai estar mostrando apenas essas funções. Mas se você conectar ele no celular, ele vai estar mostrando quantos é o monitoramento de sono, né? Que ele mostra quanto tempo você dormiu, se foi um sono, quanto tempo de sono leve, sono pesado. E também tem uma função bem bacana que é se você girar o braço 2 vezes, ele mostra apenas uma outra launcher, né? Que mostra apenas as horas de forma reta. E também, se você perder, por exemplo, o seu celular dentro da sua casa, né, isso acontece bastante comigo, você pode estar ativando para você poder achar seu celular, beleza? Ele vai tocar e começar a vibrar. Pelo preço que ela entrega, eu achei bem bacanas essas funções e funciona mesmo. Já fiz os testes e é bem bacana mesmo as funções dela. E esquecendo, ela também ela notifica você caso receba alguma mensagem de WhatsApp, Facebook, mensagens mesmo normal, né? E de jogos e algumas outras notificações, ele pode estar te notificando, mostrando apenas o símbolozinho que chegou a mensagem. Não tem como responder e nem nada, beleza? Mas é bem legalzinho para você saber, para não ter que ficar tirando o celular do bolso. Também tem uma outra função bem bacana, que é o de alarme. Você ativa pelo aplicativo, né, e deixa conectado via Bluetooth, e ele alarma lá, né, começa a vibrar e mostrar o alarme que você definiu. Ele ainda vem com conectividade com Bluetooth 4.2 e vem com uma tela de 0,91, né? E é uma tecnologia OLED e tem IP665, que já já vou falar dele. E tem suporte a Android 4.4 ou superior, ou o iOS 8.0 ou superior. E a bateria é de 90 mAh. Bem, a questão dele ter IP65 é uma proteção contra respingos de água, como você pegar uma chuva leve ou molhar um pouquinho. Nada de mergulhar com ela na piscina ou algo assim. Mas nos meus testes, eu já andei com ela na chuva, ela já caiu dentro da água, eu já afundei ela submersa dentro da água, esperei um tempo. E na primeira vez ela deu um probleminha, por isso que eu não recomendo você afundar ela. Ela deu um probleminha, ela ficou sem monitorar os batimentos cardíacos e ficou inativa por um tempo. Eu deixei ela no sol, né, enxugar, e ela voltou ao normal. Mas eu tomo banho com ela, tudo mais, e tá inteirinha aqui e normal. Mas eu não recomendo você fazer isso. Bem, como eu disse, como eu falei em bateria, a bateria dele é bem pequena, de apenas 90 mAh. Isso quer dizer que ela não dura muito? Não, em uma semana, ela consegue durar até uma semana se você não conectar ela no aplicativo e ela não está conectada via Bluetooth. Só usando ela normalmente, ela dura mais ou menos uma semana. Você está não conectado com ela no aplicativo via Bluetooth, ela fica, dura mais ou menos 3 dias. E para carregar, ela é bem rápida.
Bem, Gabriel, enfim, depois de você ter falado tudo sobre ela, será se vale a pena? Na minha opinião, vale sim a pena, pois a pulseira ela vem com funções muito bacanas e é um preço bem razoável, na minha opinião. Então, se você for comprar, os links vai estar na descrição. Qualquer dúvida que eu não falei aqui no vídeo, deixa nos comentários que eu vou estar respondendo todo mundo. Críticas são bem-vindas, né? Críticas construtivas. E é isso, até o próximo vídeo e valeu, falou pessoal!